ser útil ao conjunto. Lá está de novo Rui Filipe. E um grande golo de Rui Filipe. Futebol Clube do Porto abre o ativo no Vézer Stadium aos 10 minutos. Pontapé de Rui Filipe, a bola ainda tabela no jogador do Werder Bremen. Bem servido por Costa Adinob, de costas para a baliza. Rui Filipe entrou há um minuto atrás na equipa do Futebol Clube do Porto. Um remate fortíssimo. A bola bate em Widner, um dos centrais de marcação de Otto Rehagel. E Oliver Reck, batido pela primeira vez esta noite no Weser Stadium em Bremen. Rui Filipe abriu o ativo para o Futebol Clube do Porto. 10 minutos da primeira parte no Weser Stadium. Quarta repetição do lance, de outro ângulo ainda. O voo de Oliver Reck, algo traído também. João Pinto outra vez. Masla. Brlovic, Costa Adinob, e o golo, segundo golo do Futebol Clube do Porto. O contra-ataque a dar resultado contra o ataque continuado do Werder Bremen. Emil Costa Adinob falhou a primeira oportunidade de golo que teve, à segunda vingou-se de Oliver Reck. O passe é de Brlovic, bem vista a desmarcação, a tentar explorar a tal diferença entre os centrais de marcação e o livro, a partir Emil Costa Adinob a fazer o segundo golo do Futebol Clube do Porto. Muito importante frente aos alemães do Werder Bremen. Oliver Reck esperou mais um pouco, pensou que Costa Adinob ia descair mais para a direita, ou terá pensado isso. E o búlgaro surpreendeu o guarda-redes do Werder Bremen, rematando, ainda tinha a cara voltada para o chão. E o Futebol Clube do Porto, com o golo de Emil Costa Adinob, aumenta a vantagem sobre toda o UEFA. Vai ser favorável à continuidade de João Avalanche, caso contrário não teria até muita lógica que o anúncio do apoio da UEFA a qualquer uma das candidaturas ou à de João Avalanche, ou então encontrar uma alternativa, fosse na sede da FIFA. E o golo do Porto! Secretário, pode ter sido o golpe fatal ao Werder Bremen, contudo convém não acreditar nisso ainda, porque o Anderlecht também esteve a vencer por 3-0 e depois perdeu por 5-3 no Weser Stadium. Mas muito importante o golo de secretário, 3-0 aos 25 minutos da segunda parte. Bem a tirar Legato do caminho, a progressão de secretário para a área e o remate com Oliver Reck a não ser muito bem batido, a saltar por cima da bola, por cima do remate de secretário. Momentos de glória que vive secretário ao serviço do Futebol Clube do Porto. Há 15 dias atrás fez um excelente jogo no Estádio das Antas contra o Anderlecht. Vítor Bahia, bem evitar o gol. Cerca de 17 minutos para o final da partida. Jan Timov. Domingos. E o golo do Futebol Clube do Porto, 4-0 no Weser Stadium. Mais uma substituição que resulta imediatamente em golo na equipa do Futebol Clube do Porto. Foi assim com o primeiro golo, a entrada de Rui Filipe. É igualmente assim com o segundo golo, a entrada de Domingos. Muita classe do Porto, muita eficácia do Futebol Clube do Porto. Domingos, excelente simulação e um remate bem colocado para a baliza de Oliver Reck. O Futebol Clube do Porto passa a vencer por 4-0. Golos de Domingos, fortíssimo disparo com o pé direito. Oliver Reck adiantado, batido na baliza do Werder Bremen. Futebol Clube do Porto com o caminho escancarado rumo às meias finais da Liga dos Campeões. Uma exibição muito sólida. Drulovic outra vez, aí o temos. Quando atuava no Gil Vicente, aparecia para treinar, até quando estava dispensado pela equipa técnica. Domingos, Oliver Reck, ainda Domingos, e grande penalidade. E a possibilidade de o Futebol Clube do Porto fechar com uma mão cheia de golos, a correspondente à expulsão de Herzog, por ter substituído o guarda-redes Oliver Reck. E o Futebol Clube do Porto pode brindar os alemães do Werder Bremen com uma goleada histórica por 5-0.
Reca não conseguir interceptar. Domingos, excelente a evitar a oposição do guarda-redes e Herzog a substituir sobre a linha de golo o guarda-redes Oliver Reck. Herzog expulso o Werder Bremen, reduzido a 10 elementos, quando falta um minuto para o final da partida. Ion Timofto, romeno, chamado a... para a marcação da grande penalidade. Já não há dúvidas, o Futebol Clube do Porto segue em frente na Liga dos Campeões. Ion Timov, e vão 5 para o Futebol Clube do Porto. Um sorriso largo do romeno e a festa do outro lado das grades. Oliver Reck, batido por 5 vezes no Weser Stadium esta noite. Ion Timov, se calhar a fechar a contagem para o Futebol Clube do Porto. Uma mão cheia de golos para a Liga dos Campeões.